Hoje eu vou estar falando com vocês a respeito de Barão, né? Como vocês viram, o Barão quase não está aparecendo nos vídeos. Apareceu no último vídeo um pouquinho, mas antes o pessoal estava cobrando, né? Cadê Barão? Que Barão não está aparecendo nos vídeos? Gente, é o seguinte, infelizmente Barão faz um tratamento, né, de leishmaniose. A gente vem aí nessa luta, graças a Deus ele vem dando bons resultados, né? Não está dando recaída. Mas infelizmente aconteceu uma coisa muito séria com ele. A gente foi dar uma passeada lá embaixo, na onde que eu gravei com a Angel, na onde que tinha um mato e tudo. É tanto que o pessoal jogou lá um saco com um cachorro morto, lá perto daquela árvore. E uma ruazinha acima tinha outro saco também com um cachorro morto, né? Que a gente foi ver bem depois que era cachorro. A gente achou que era lixo. Isso é muito complicado. Não pode ficar jogando, né, cachorro morto assim, não. Tem que pegar, enterrar, colocar num lugar bem longe. Não pode jogar na cidade assim, não. Agora a gente não sabe nem como que esses cachorros morreram. E Barãozinho foi lá comigo, estava dando uma passeada, e ele cheirou um mato lá. Tinha um mato mais alto do lado, e ele cheirou esse mato, cheirou, porque cachorro tem maneira de ficar cheirando as coisas. Tranquilo. Aí depois que ele cheirou esse mato, ele começou a coçar um lado do rosto, e ele ficou incomodado. Lá mesmo, lá, não passou dois minutos, ele começou a coçar. E aquele negócio, né, me incomodou também, ver ele coçando, coçando. Beleza. Aí eu peguei e deixei quieto, não filmei, trouxe ele pra casa de volta. E ele continuou coçando. Eu dei um banho nele e ele continuou coçando. Eu falei, mas que desgrama é essa? Cachorro coçando pra caramba. Aí não ia coçar, fez uma feridinha, pequenininha assim, do lado do rosto. Beleza. E eu tava naquele perrengue, de vez em quando eu tava dando umas dor de cabeça aí, febre, né? Aí minha mãe veio aqui, cuidou de mim e eu cuidando de Barão. Nossa, um cuidando do outro, né? Graças a Deus aí, agradeço muito minha mãe aí por me dar essa força. Sempre quando eu preciso aqui em casa. Aí eu fui reparando que de um dia para o outro, como ele coçou bastante, a feridinha aumentou. A feridinha aumentou e tomou conta praticamente do rosto dele todo do lado, assim, ó. Ficou uma coisa horrível. Entrei em contato com o veterinário, no dia ele não estava aqui. Tentei ligar para o outro, também não consegui falar. Aí eu mesmo que tive, né, que agir. Aí eu cuidei dele com um medicamento natural e tudo, porque ele estava coçando. Então, com certeza era alguma coisa de fora para dentro. Né? Aí de acordo vai coçando, foi prejudicando cada vez mais. Então feriu o rosto dele de um lado, né? Aí eu peguei e cuidei dele. Graças a Deus parou de merejar. E de acordo foi coçando, ficou tipo merejando, saiu uma aguinha de tanto ele ficar coçando, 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 e inflamou. E o rosto dele ficou inchadão. Gente, eu vou falar com vocês o seguinte, que dá um aperto no coração. Falar que o negócio é complicado. A gente às vezes dá umas recaídas também, né? Por causa desse negócio de vez em quando dá umas viroses doidas na gente. Aí eu tava na cabeça doendo, com febre, ainda cuidando do bicho, preocupado, mexendo com construção, o pau caindo na folha, ainda gravando vídeo, e não pode parar não. Agora o Barãozinho tá deitado, tá doido pra ele ir pra fora, né? Eu vou estar mostrando pra vocês agora como que ele tá. Mas antes eu vou estar mostrando, olha só como que tava, né? Como tava o rosto dele. Tava monstruoso. Então a gente tem que tomar muito cuidado quando a gente sai com o cão da gente para passear, ficar cheirando mato, né? Se tiver algum lixo, cheirar lixo, não deixa não. Pode ter algum produto químico que alguém jogou ali próximo, pode ter jogado um veneno e pode ter jogado algum produto também que vai gerar uma alergia no cachorro. Com certeza isso nele mesmo foi uma alergia, né? Algum produto químico que eles tinham jogado lá próximo e no ele cheirar, ele acabou passando o rosto onde tinha esse produto, porque coçou muito, que feriu mesmo, ficou parecendo tipo uma queimadura do lado do rosto dele, e o negócio foi feio. Só graças a Deus ele continuou comendo normal, não teve outros problemas, o único problema foi isso. Então a gente teve que cuidar dele. Barão, passa a mão, vem cá. Barãozinho tá aqui, olha o rosto dele aqui como é que ficou. Calma, moço. Calma, moço, deixa eu mostrar ali. Ai, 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 essa coleira só tem conta. Ei, você tá safadão. Você tá safadão, menino. Então é o seguinte, isso aqui, ó. Quer ver? Vou tentar mostrar aqui pra vocês. O meu fica quieto. Eita! Como vocês podem ver, ó, de um lado tá normal, certo? E do outro lado, na onde com certeza passou de algum produto químico, na onde que queimou ele, ficou coçando. Olha só. Já tá cicatrizando já, graças a Deus. O pessoal tem que tomar muito cuidado mesmo, saber
onde vai descartar produtos químicos, veneno, né? Alguma coisa do tipo que pode prejudicar os animais. Não pode simplesmente jogar em qualquer canto. Inclusive jogar cachorro morto também. Não pode ficar fazendo esse tipo de coisa. O cachorro aqui mesmo passou por isso. Graças a Deus é um cachorro de casa, né? E eu cuidei. Agora imagina quantos e quantos cães de rua que passa pelo mesmo e não tem ninguém para ficar cuidando. Então o cachorro passa um perrengue bravo. Então, e eu até cheguei a pensar, né, que poderia ser alguma planta que fez isso com ele, mas não foi não. A Índia mesmo foi lá embaixo, né? Até cheirou o mato lá e não teve problema nenhum. Teve problema depois que eu vi um lixo jogado lá e ele cheirou próximo. Inclusive mesmo cães mortos lá perto que alguém jogou. Então com certeza pode ser algum produto químico que até mesmo talvez até matou esses cães também, né? Quem sabe? Gente, quando for descartar alguma coisa do tipo, pense bem onde vai descartar isso e como vai descartar, ok? Simplesmente não jogue na natureza não, porque pode prejudicar pessoas e também animais. Tranquilo? E se o cão passou por isso, alguma coisa do tipo, procure o veterinário mais rápido possível. Agora, se não tiver veterinário na hora, nos dias, ou então no lugar, então você tem que pesquisar bastante para ver o que realmente aconteceu, né? Ver o que está acontecendo com o cão, porque muitas vezes ele está coçando ali, você pode achar que é alguma coisa externa, mas pode ser do organismo dele também expulsando alguma coisa para fora. Então, deve tomar muito cuidado com isso, também sobre o uso de medicamento, tem que tomar cuidado, não é todo medicamento que cachorro pode ficar tomando também não. Beleza? No caso do Barão, a gente tratou, sabe com o quê? A gente tratou foi com soro fisiológico, a gente tratou também com barba de timão, a gente usou também o spray prata, certo? Tudo por fora. Agora, se continuar, se acontecer o quê? É alguma coisa do organismo dele jogando pra fora. Mas não era não, porque ele só tava coçando. E isso feriu e isso complicou. Então era alguma coisa de fora pra dentro e era só apenas uma parte do corpo, não era no corpo todo. Então, graças a Deus, já tá bem melhor, né? E já tá pronto aí pra gente fazer algum vídeo, né, Barão? A gente vai fazer o próximo vídeo. Próximo vídeo, gente. Já tá ali os materiais, certo? Eu vou estar usando aquela blusa que era do Zé Pequeno. E mais esse monte de pano que tá ali dentro daquele saquinho. Corda e um cano daquele PVC. Sabe pra quê? A gente vai estar fazendo uma manga de braço. E a gente vai estar vendo quem é que vai vir aqui ajudar a gravar esse vídeo. Testando a manga de braço. Barãozinho, né? Vai estar aí ajudando a gente no vídeo. E eu tá doido pra ir lá pra fora. Aqui, lá pra fora, né? Vai. Tá doido pra gravar também, né? Mas graças a Deus ele tá de boa. O único problema que aconteceu foi isso daí. Devido a algum produto que jogaram aí na natureza, né? Jogaram naquele lote ali. E a gente acabou aí sendo prejudicado com isso. Essa mania de ficar cheirando as coisas, ó. Ficar cheirando os trem, né, Barão? Então, galera, por isso, né, que Barão quase não tava aparecendo nos vídeos devido a esse problema, certo? Não quis ficar mostrando ele logo de cara, não, porque tem gente que cobra da gente demais. Às vezes não sabe nem realmente o que que tá acontecendo, né? Aí vê o cachorro machucado, já fala um monte de coisa. Então, o que que a gente fez? A gente resolveu cuidar e depois trazer aqui no canal e mostrar pra vocês como que tá, né? O que que aconteceu, como que tá a saúde do bichinho, né, nego? O que é que você tá forçando aí? Aí, ó. Começou de novo. A mijar aí, né? Mas graças a Deus já tá bem melhor, né? Um já fez até necessidade ali na areia, que é o que eu tenho que limpar. Mas é isso aí, galera. Deixar aqui o alerta pra vocês. Não descartar produto químico na natureza, porque pode prejudicar os animais. Quando o animal é de casa, a gente corre, né, pra poder cuidar. Quando o animal é de rua, quem é que vai cuidar, né? Não só animais podem ser prejudicados, como pessoas também. Barãozinho mesmo ficou um tempo aí parado, tratando aí do rosto. Mas graças a Deus já tá na ativa de novo. E em breve a gente vai estar gravando aí um vídeo, né, com o Barão, testando aí a nova manga que a gente vai fazer daqui a pouco. Continua acompanhando aí, já já, um novo vídeo no canal, mostrando aí uma manga de braço para estar brincando com o cachorro, ensinando ataque. Só que já vou falar logo, não faça isso em casa, beleza? Se não tiver uma noção básica. E também, o cachorro aí não for treinado morder aquela parte. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Mete um like aí, um forte abraço. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Dá um tchau, tchau. Tchau, tchau.